Aí ele: mata ele, Fábio. Mata ele! Mata! Ele não te viu, ele tá de 12, nem chega perto. Que, mano? Ô, Fábio, tá rolando uma treta aqui e ajuda nós aqui, velho. Tu pegou o meu? Ó, tem um cara ali, ó. Tem um cara ali, ó. Na direita. Aí, aí, aí. Tira, tira ele. Vai que ele tá construindo. Ele tá construindo. Ele tá sem arma. Me revive aqui. Ó, pelo amor de Deus. Se você morrer nesse bagulho... Aí, agora me levanta aqui. Levanta, levanta, levanta. Oh. Eu... Bate quebra ele, bate, quebra ele, quebra, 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 escravo. Pega o caveirinha. Vamos trabalhar na mão esquerda. Vai, Fábio. Tem um cara ali, Fábio, eu acho. Não. Vai, me Não, revive. pessoal, que eu tô lagado? Aqui pra mim o Marcão tá de cara na parede aqui correndo. É, você tá lagado. Vê se tem uns Ô, loot aqui, ó. Marcão, sai da parede aí, velho. Tem o loot do cara ali, pô, pega a arma aqui, ó. Eu tenho já, eu tenho lança-granada aqui. Peraí. Tá voltando, hein? Não? Trollou? Achou alguém aí? Não, ele atirou à toa. Ixi, tô com zero bala na outra. Então, esquema aí pra outro lugar, que acho que já lootearam tudo aqui, hein? Opa, chegou uma coisinha aqui, ó. Vocês estão lootando mal aí então, hein, pô? Eu tava morto, porra! Achei um negócio aqui no meio, que é isso? Achei um bloco, dá pra comer esse bloco aqui? Pra não ficar com fome depois? Eu tenho uma arma, quem não tem arma aí? Ó, tem um rifle. Mas você tá morto. Exatamente. Você tem arma, Madara? Agora tudo fácil. Tem sim, mano. E você, Fábio? O Fábio tá indo pra construção ali, ó. Bob construtor? Eu vou tá indo. Tá é, tá indo lá. Se eu ver alguém aqui, eu. Morre. Usou stealth. Eu tô lança granada, velho. Se você ver alguém, eu já vou mandar aquela entrivago já. Ah, como não sabe fazer stealth não, então cuidado aí, viu? Se vê um cavalinho trotando aí, é o Marcão. Ô Marcão, na moral. Ai, cara, é atrás, atrás, atrás. Eu que tirei você. Você não dá dano em mim. Você não dá dano em mim. Ah, tá. Ah. Só pra saber mesmo. Eita, carai! Ih, o Fábio morreu. Tem dois, não, tem dois, mano. Tem dois. Que dois? É eu? Para, fica parada, porra! Você tem dois, corre! Tem dois. Acertou eu, cara. Ai, tô fodida! Gente. Cheguei. Meu, não, não, tá luteando aí pra sempre. É uma Madara aí. Que, mano? Tô escutando tiro. Tem nessa casa. Deixa eu. Dá o cover aqui, dá cover here aqui. Ó, tem quatro lá em cima no morro. Tem quantos? Quatro, lá em cima no morro. Ó. Tô aqui em cima no morro. Aí você vai sozinha. Ô, suicida. Ah, ela morre e ela sabe por quê. Tô escondida. Ah, vai lá. Vou tacar a granada. Ó, já vi um cara, já vi um cara. Tem MW. Eita porra. Corre. Muita gente. Matei um não. Vou morrer. Tem três. Tem dois miado e dois de pé. Vamos lá, vamos lá. Dois miado e dois de pé. Rápido. Eles estão levantando um. Eles estão voltando. Calma. Mas vocês têm que ser rápidos. Se vocês tivessem indo comigo, eu não tinha morrido. É, você não nem chama, tio. Você já chegou. Lagou, acertei um, derrubei um. Eu caí! Você caiu, cara. É muito lindo. Ai, tem outro. Me ajuda aqui. Eu derrubei Nossa, um, velho. Caralho, tem três nego aqui, velho. Vocês querem cair aqui mesmo, velho? Sim, nós. Ah, já tá aqui. Ó, eu confio na B, hein, velho. Não cabe não, moleque. Ó, tem. Nossa, vou cair no último aqui, velho. Eu tenho que cair primeiro aqui. Ah não, o cara caiu primeiro. Caiu primeiro, filho da puta! Peguei uma 12 já. Cheguei pegando kit médico, moleque. Ai, vou achei um cara. Cadê você? Eu
Carpina ele, carpina ele. Vou morrer. Eita porra, me fudi. Tinha um cara aí, Chaos. Ele tava correndo. Ai, ele vai matar, socorro. Cadê você? Eu tava em cima do galpão. Tem um em cima do galpão. Deitei. Tem outro. Deitei dois. Carpina esse filho da puta aqui, ó. Carpina o outro lá. Cobra ele. Vai. Cobra, tinha um lá em cima do galpão, hein? Tava junto com esses. Tá, quero. Ele tem que descer aqui pra me matar. Carpinado, cuzão. Carpinado com. Aqui, o cara aqui, ó. É isso aí mesmo. Nossa, velho. Vai morrer também. Olha lá. Puta merda, eu tava de arma por abrir 40, velho. Filho da puta, tava quase. O quê? Era esse daí, era o outro que me matou. Que foi, porra? Você não capinou o cara, velho. Não deu, porra. Ele tava de 12, caralho. Manda no shield aí. O Shio aí tem um cavalo ali, marinho. Parece um jegue. É um pago, tá ligado? Jegue. Mas parece um jegue trotando, velho. Meu Deus, velho. Ah, então, vocês são velho, então. Onde vocês estão? Eu tô aqui no... Vocês querem me matar de susto, seus... Seus trollzinhos? Vocês são tudo. Ô Fábio, quer ser pedreiro, porra? Tô jogando Minecraft aqui. Tá lagando pouco. Ó, me mataram. Matou de novo, borracha. Que pariu, tá ligado? Ah, eu caí na trap. Tem gente lá, hein? Em dois. Ah, foram os dois que caiu aqui. E tem mais dois na esquerda também. Aonde? É. Dois na esquerda e dois na esquerda. Será que eu estou na lagoinha? Será que eu estou em algum campo? Na tua meta. Aqui é, tem dois aqui, ó. Esses aí tô com. Ai, tem um cara ali atrás, atrasado. Derrubei um. Caralho.